Deus. Do meu novo ser, cercado de proteção, de tanto amor, tanta paz dentro do meu coração. Bem-vindo, meu novo ser, cercado de proteção. Quando o amor de duas pessoas não cabe dentro delas, nasce uma vida. Filho, deixo aqui um breve testemunho da sua chegada. Uma flor no meio do concreto foi o sinal de Deus que você estava a caminho. Depois da tempestade de uma perda gestacional, curetagem, exames e muitas vitaminas, a flor me confirmava que o nosso milagre iria chegar. E chegou. Eu sempre soube que seria você, Heitor. Nosso menino, meu príncipe encantado. Muito antes do chá revelação, eu já sentia que era você, meu filho. A mamãe amou gestar você. Me sentia radiante com aquele barrigão. 9 meses se passaram e você resolveu dar o ar da graça no pós-natal. Você já sabia que a mamãe ama o Natal e quis deixar tudo mais especial, né? Quando vi seu rostinho, me encantei. E esqueci completamente como era a nossa vida antes de você chegar. Nem nos nossos melhores sonhos imaginávamos ter um bebê como você. Esperto, carinhoso, sorridente, você chegou para nos transbordar. Que Deus conserve seu jeito único e especial de ser. Saiba que eu e seu papai estaremos com você em todos os momentos da sua vida. Em cada fase de descoberta estaremos te guiando para o melhor caminho. A nossa família, agradeço por todo o apoio e presença durante a gestação e o primeiro aninho do Heitor. Mesmo em meio de uma pandemia, nós conseguimos. Amamos você. Heitor, obrigado por nos escolher. Finalmente entendemos o que é o amor incondicional. Saiba que nosso colo será sempre seu. Você é nosso maior presente. Te amamos, papai e mamãe. Você guardei o amor que nunca soube dar, o amor que te vivi sem me deixar, senti sem conseguir provar, sem entregar e repartir. Pra você guardei o amor que sempre quis mostrar, o amor que vive em mim, vem visitar, sorri, vem colorir solar. Vem esquentar e permitir. Quem acolher o que ele tem e traz, quem entender o que ele diz no giz, no gesto, jeito pronto do piscar dos cílios, o convite do silêncio exibe. Em cada olhar guardei sem ter porquê, nem por razão ou coisa outra qualquer, além de não saber como fazer pra ter um jeito meu de me mostrar. Achei, vendo em você, explicação nenhuma. Fazer um castelo com o lápis em torno da mão e me dou.
filho. Cabe até o meu amor.